Oi, gente, tudo bom? Vou realmente começar essa organização pós promercado fazendo o que eu sempre faço, que é cortar as pontinhas das bananas, né? Tirá-las do caixa e cortar as pontinhas para evitar que apareçam aqueles mosquitinhos, sabem? Bem pequenininhos que ficam voando ao redor das frutas. Então, fazendo isso, o... a pontinha da banana seca e não tem mosquito. Depois que eu faço isso, eu simplesmente coloco na fruteira meio separado, meio afastado umas das outras. Mas banana aqui em casa não dura mais de 48 horas, independente da quantidade que eu compro, porque as crianças de férias, elas comem tudo. Então, tô botando aí de qualquer jeito que sei que daqui a dois dias não tem mais, e quando eu quiser comprar mais durante a semana, eu compro a mesma coisa. E na sua casa, a banana também é a fruta preferida, porque é aqui desde sempre. Depois disso, eu começo com a parte que, na minha opinião, é um pouco mais trabalhosa, que é a higienização das frutas, das verduras, e é básico, é água, a água sanitária própria, né, para usar com alimentos, eu ponho tudo ali de molho, vocês estão vendo, eu acho que tem umas três bacias diferentes, porque eu te separei pelo, pelo que cabia, mas tudo fica aí de molho uns 15 minutinhos, depois eu enxago e... Seco. Se forem frutas, verduras maiores, eu coloco nesses tapetinhos de louça, que eu acho que eu já mostrei pra vocês, eu uso só para isso. Coloco o que tiver para secar aí em cima, vou fazer qualquer outra coisa da minha vida e nesse calor em 10 minutos já tá tudo seco, aí eu posso guardar sem problema, né, de estragar mais rápido na geladeira. E o que for menorzinho, eu uso aquele secador de salada para secar. Então, para salada também, né, lógico. A gente coloca simplesmente tudo que tiver ali no tamborzinho e. Esse pelo menos que eu tenho, você aperta algumas vezes, ele dá vários giros. Então bem rapidinho a gente tira a água que tá em excesso, porque como eu falei, quanto mais seco tiver, mais tempo dura na geladeira. E como eu coloco tudo depois na máquina de lavar louça, para mim é tranquilíssimo usar um negócio desse tamanho, entendeu? E eu uso para bastante coisa. E eu já mostrei pra vocês também, mas tem alguns vários meses que eu tô usando esses potes, que eu tenho de vários tamanhos, que eles têm esse cestinho que fica pendurado. Acumulou ali uma umidade, vai pro fundo da, do potinho e é só tirar a água e continuar usando. Então eu uso isso para melancia quando eu corto para salada, porque não acumula umidade para fruta pequena, tipo a uva que vocês estão vendo, pro tomatinho. Quando eu compro a Mora ou Blueberry, eu também uso esses potinhos. Tem de três tamanhos, foi um conjunto que eu comprei, né? Tem de três tamanhos diferentes e é o meu pote favorito de geladeira. E ao mesmo tempo que ele veda super bem. Se alguma criança precisar mexer, abrir, fechar, ele é super fácil também, ela provavelmente não vai ter nenhuma dificuldade. Agora vem a parte que mais me adianta trabalho na semana. Eu não gosto muito de fazer, mas é que realmente acaba mais me ajudando, que é fazer a pasta de alho. Com o alho completamente descascado, eu venho nesse mini processador e bato. Sempre limpando as bordinhas, tirou ali o que fica acumulado. E azeite. Vou alternando, batendo, limpando as bordinhas, até ficar numa textura boa. Coloco o sal e coloco azeite, bato de novo. O produto final, pro meu gosto... É essa pasta aí. e a minha geladeira fica a 4 graus, é uma temperatura bem baixa, eu consigo guardar por uma semana sem nenhum problema de conservação. Se você não consegue controlar a temperatura da sua geladeira, eu indico que ao invés de você refrigerar, você congele. E é isso que eu tô fazendo aí. Peguei um saquinho e tô botando a quantidade que eu quero congelar de pasta de alho, fecho deixando um buraquinho ali só para conseguir sair o ar mesmo, dou, deixo mais amassadinho possível. Bem retinho, né? Coloco em cima de um prato e com as costas de uma faca ou com uma espátula, igual eu tô fazendo no caso, eu faço esses quadradinhos como se fosse uma barra de chocolate para poder porcionar e congelo. Depois que tiver congelado, é só quebrar os quadradinhos e abrir o saco. Porque aí você libera, né? Você solta todos os quadradinhos e aí você tem porcionada a sua pasta de alho. Aí você deixa no freezer o saquinho e cada vez que você precisar, é só tirar uma. Minha porção é grande porque eu uso bastante alho, né? Faço bastante comida, mas você pode fazer do tamanho que você quiser. E dura no freezer até três meses. O resto da minha pasta de alho eu vou guardar igual eu sempre guardo, como eu já mostrei num vídeo anterior também, que é nesse pote de vidro que eu comprei no mercado mesmo. E eu uso e no máximo uma semana às vezes acaba antes, dependendo do que eu vou cozinhar. Então eu deixo ali na prateleira de cima, ninguém mexe e me facilita muito. Outra coisa que facilita muito a semana é deixar a cebola já. Adiantada. Então, aí tem um quilo de cebola descascada, tô cortando bem fininho e mais uma vez passando nesse cortador que eu já mostrei para vocês, coloco uma toalha embaixo para não fazer muito barulho nem bater tanto na mesa. Em menos de dois minutos já cortei, né? Já piquei um quilo de cebola e eu congelo nesses sacos reutilizáveis. E como eu guardo ela deitada, assim, ela fica bem soltinha. Cada vez que eu preciso de cebola, eu abro o saco, pego a quantidade que eu preciso, devolvo pro freezer. No freezer dura até três meses, mas eu uso essa quantidade aí em uma semana. Mas aí só um cuidado caso você resolva tirar a cebola congelada direto do freezer, né, pra panela quente, coloca a cebola primeiro na panela, antes de botar qualquer tipo de gordura, porque se você botar essa cebola congelada em cima de um óleo quente já na panela, vai voar em você de volta, então presta atenção nisso. Pimentões, nessa semana eu tinha comprado pimentão, mas também tinha sobrado um pouquinho da semana anterior, eu não faço isso toda semana, normalmente é quando eu acho no preço bom, quando eu tô imaginando fazer alguma coisa, mas normalmente pimentão aqui em casa é o mesmo esquema da cebola, eu pico bem pequenininho assim e dura três meses no freezer. Ovos. Eu comprei agora esse novo organizador para poder deixar os ovos dentro da geladeira com uma tampa. Então não tenho que me preocupar de ficar tirando essa tampa o tempo inteiro, porque cada vez que você puxa um ovo, o que tá atrás rola automaticamente. Então vai ficar me dando trabalho de abrir a tampa. Agora tudo que eu gravei com vocês no começo do vídeo já tá sequinho e esses organizadores para gaveta debaixo da geladeira fizeram uma diferença enorme aqui em casa, porque além de ficar tudo separado, fica tudo em pé. Por mais que ocupe um espaço maior do que eu gostaria na gaveta, né? Isso ocupa bastante espaço. Antes eu guardava as coisas deitadas e por mais que eu cuidasse, às vezes estragava. Agora, como fica tudo separado em pé, fica bem organizadinho, dá para controlar visualmente muito melhor tirar uma coisa, tirar outra, guardar. É, e nunca mais estragou nada Esses eu comprei bem baratinho por aqui Mas eu acho que se você jogar no Google organizador para gaveta de geladeira Organizador para geladeira Você acha facilmente Botei aí uns kiwis que eram da semana passada Voltei a gaveta limpa pra geladeira e é isso Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo Eu tenho uma playlist aqui se você não conhece o um canal Só com essas coisas de compras da semana, organização Então dá uma olhada se você não conhece e a gente se vê de novo na quinta-feira Tchau